Boa noite. Pessoal, eu estou com um probleminha de retorno aqui. Só confirmem se vocês estão conseguindo me ver aí no vídeo, por favor. Bom, perfeito, pessoal. Desculpem que acho que hoje a internet está em ritmo de chuva. Pessoal, sejam bem-vindos ao segundo dia da nossa semana acadêmica de fisioterapia. Hoje, eu venho apresentar a vocês não só o palestrante da noite, que vai trazer algo muito interessante na área da fisioterapia esportiva, mas antes dele trazer um pouco sobre a atuação do fisioterapeuta no esporte, ele vai trazer uma história de vida, tá? Uma história de vida marcada por lutas, batalhas, dificuldades e principalmente vitória, tá? Hoje nós vamos ouvir as palavras do Dr. Diego Lima das Neves. Ele é fisioterapeuta formado pela Faculdade SEAMA de Macapá, é um especialista em docência do ensino superior. Ele é fisioterapeuta-chefe da Secretaria de Esporte do Estado do Amapá. Ele é fisioterapeuta dos Jogos Olímpicos, dos Jogos Escolares do Amapá. Ele é fisioterapeuta da equipe paralímpica escolar. Ele foi fisioterapeuta nas Olimpíadas de 2016, no Rio de Janeiro. E ele é sócio fundador da Clínica Esporte Físio no município de Macapá. Eu digo com muito orgulho, que ele foi meu aluno. Por isso que eu quis trazê-lo hoje, contar a história de vida dele, alinhada aos conhecimentos que ele vai trazer para a gente hoje dentro da fisioterapia esportiva. Doutor Diego, boa noite. Boa noite, boa noite. Obrigado pela apresentação. Boa noite aos alunos. Eu gostaria de agradecer a sua disponibilidade em estar aqui hoje com o pessoal do Unicerrado, Diego. É o que eu falei. Na verdade, é com muito carinho que eu estou trazendo hoje você, não apenas pela sua trajetória de sucesso, pela sua história de sucesso, pelo seu conhecimento, mas principalmente porque eu conheço você desde moleque lá na sala de aula, né? Depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. E o que eu vi lá no passado, o que eu vejo hoje, me causa muito orgulho, tá? Muito Por obrigado, isso eu que que você agradeço. está aqui hoje, Agradeço todo o conhecimento que você passou para a gente na faculdade. tá? Diego, a gente sempre passa orientação para os espectadores. Se eventualmente dúvidas forem surgindo durante a sua fala, para eles colocarem as perguntas no chat do YouTube, tá? Ao final, a gente vai ter um tempinho para compartilhar as perguntas com você, e aí a gente faz a conclusão, tá certo? Eu vou abrir Tudo aqui a bem. sua apresentação, Diego, e vou deixar com você aí. Aproveitem, pessoal. Vocês aí vão ter um tempo de muito conhecimento, de uma história bonita, e vamos lá, aproveitem. Bom, boa noite, pessoal. Queria agradecer mais uma vez o convite do professor Pim, que foi um mestre para mim na área de traumatologia e ortopedia desportiva. Venho aqui hoje palestrar um pouquinho sobre a fisioterapia esportiva, falar das conquistas, as possibilidades, as trajetórias que a gente percorreu durante esse processo todo, e aí passar um pouquinho para vocês da experiência e o que a gente tem feito dentro da fisioterapia esportiva, que vocês hoje, como alunos, podem estar hoje recebendo essa oportunidade no ano que vem, aí que vai acontecer uns jogos muito bacanas, tá bom? Então,
Sou o Diego Lima das Neves, né, e como o professor já me apresentou, vou passar aqui um pouquinho para falar de novo sobre as minhas graduações. Hoje também sou concursado da Secretaria do Estado do Amapá, né, fui convidado como fisioterapeuta do acampamento da Seleção Brasileira de Judô Júnior. Além de ser chefe da fisioterapia esportiva pela Secretaria de Esporte, né, também sou fisioterapeuta da Federação Amapaense de Esporte Universitário, né, sou fisioterapeuta amapaense do esporte escolar, da FAE, da federação que tem no estado do Amapá, né, e trabalho com todos os atletas de forma nacional, de forma municipal e também de forma estadual. Também estou hoje como presidente do fisioterapeuta dos Jogos Escolares Nacionais, onde a gente fez um projeto maravilhoso que vai abranger os acadêmicos de fisioterapia. A gente vai falar um pouquinho da fisioterapia esportiva, onde a gente vai lapidar, vai explanar um pouquinho sobre a nossa área, para poder vocês entenderem o que eu vou estar falando para vocês da minha trajetória, né? Então, a fisioterapia esportiva, ela vem com uma abordagem de trazer aos nossos atletas uma observação, um olhar mais minucioso, verificar a biomecânica desse paciente, prevenir as lesões, fazer aquele atendimento emergencial no campo, na quadra, aonde for, trabalhar a parte da reabilitação funcional, que é a reabilitação funcional para mim. A reabilitação funcional hoje é você ver o paciente por um todo, analisar ele de todas as formas biomecânicas, ver o esporte que ele realiza e trabalhar totalmente todos os movimentos de forma bem minuciosa para que ele volte à sua atividade de forma mais rápida possível e que ele volte numa excelência melhor, né, durante toda a atividade esportiva dele. Então, essa é a nossa parte sobre fisioterapia esportiva. A Sociedade Nacional de Fisioterapia Esportiva, chamada SONAF, todo o congresso, se vocês puderem participar, né, são maravilhosos os congressos da SONAF, são pessoas que entendem muito da fisioterapia esportiva, então, vai desde mulher, né, novas até mulheres mais velhas um pouquinho, e homens também na área da fisioterapia esportiva, então acabou aquele negócio de só homem trabalha na fisioterapia esportiva, né, que tem como objetivo de promover o desenvolvimento técnico-científico dos fisioterapeutas que congregam, visando implementar a qualidade dos procedimentos e rotinas operacionais da fisioterapia esportiva, além de contribuir na orientação da formação profissional na área com gênero. Então, a gente vem nesses congressos, né, observando que cada vez mais estudos têm ajudado a gente a trabalhar diante das clínicas, na beira do campo, né, fazer todos os nossos procedimentos. E, com isso, ano passado, eu pude participar do Congresso Mundial de Fisioterapia Esportiva, que foi no Canadá, em Vancouver. Né, foi eu e um amigo meu, Leonardo, junto com o Fábio Prada, fisioterapeutas de referência mundial, né? E podemos lá observar que a nossa fisioterapia no Brasil também está bem avançada. Aí a gente fala um pouquinho das leis, né, que como foi criada, desde quando a fisioterapia esportiva ela tem reconhecimento no nosso Brasil, né, e a atuação da especialidade de fisioterapia esportiva se caracteriza pelo exercício profissional desde a promoção da atenção básica direta à saúde do paciente por meio de diagnóstico cinético funcional, bem como a eleição e execução dos métodos fisioterapêuticos pertinentes a isso, observando os seguintes aspectos: atividade física no contexto da saúde, do esporte, do lazer, que aí entra, né, a fisioterapia esportiva lá da parte da Secretaria de Esporte, onde a gente pode promover trabalhos onde vai envolver toda uma sociedade, né, exercício e condicionamento físico dentro do processo de recuperação funcional. Então, existe hoje uma diferença. Você, como fisioterapeuta esportivo, tem que saber até onde você pode atuar, até onde o educador físico atua, para que vocês consigam fazer um tratamento de qualidade. E aí vem uma situação muito boa, que hoje eu tenho aqui em Macapá, que é uma das fases que eu vou apresentar daqui a pouco para vocês, que é o trabalho que a gente realiza na academia, né, que é uma possibilidade do fisioterapeuta trabalhar, e aí que você saiba até onde trabalhar, e depois passar para o educador físico, para que ele consiga dar o direcionamento aos pacientes de vocês, né? Então, a resolução do Confito 337, de 8 de novembro de 2007, tem relação do esporte e atividade física no contexto da saúde coletiva e da prevenção de lesões.
fisiologia do exercício, propriedade biomecânica do tecido músculo-esquelético e característica biomecânica das lesões esportivas. Fatores predisponentes, extrínsecos e intrínsecos relacionados com as modalidades esportivas. Quando eu leio essa parte das resoluções, né, fatores epidemiológicos, contextualização, tudinho, eu venho lembrando da minha vida, né, que eu comecei como atleta, né, na faculdade, graças ao Olivaldo, que foi um cara que me olhou jogando, viu que eu dava para dar uma agarrada de vez em quando, né, e me oportunizou com uma bolsa na faculdade. E o PIN foi um, né, porque ele está aqui, como me convidou ao projeto, né, mas foi o cara que sempre cuidou de mim quando eu me lesionava nos jogos e fazia com que eu retornasse o mais rápido possível para tentar ajudar a equipe da faculdade SEAMA. Diante disso, eu consegui, né, fazer um trabalho junto ao PIN, junto ao Olivaldo, de conseguir trazer a fisioterapia esportiva um pouco mais para dentro dos jogos da universidade. E aí fez com que a gente alavancasse um pouquinho a fisioterapia, algo que nem se falava aqui no estado ainda, né, que é pouco, às vezes, discutido nas faculdades. E, através deles, a gente conseguiu dar um fomento a mais, o PIN sempre acreditando no nosso trabalho, sempre acreditando na gente. E aí a fisioterapia desportiva veio crescendo devagar, o PIN foi embora por qualidade de vida dele, né, por situações assim, mas deixou um legado junto à fisioterapia aqui no nosso estado. E aí eu lembro dessas resoluções, que a gente batalhava muito para conseguir trazer toda essa promoção de saúde aos atletas, que ele falava que isso não era bom, que não sei o quê, que isso não existia, né, então a gente foi tentando quebrar esse paradigma devagar, e aí, graças a Deus, hoje, a gente aqui no estado, e reconhecido agora nacionalmente, através dos Jogos Olímpicos, através de vários atletas que vêm colocando aí a importância da fisioterapia no esporte. Então, a gente vem hoje também planejar, implantar, coordenar e supervisionar programas destinados à recuperação funcional de atletas, né? A gente realiza avaliações e acompanhamento da recuperação funcional do atleta. Daqui a pouco eu vou falar para vocês sobre algumas avaliações mais específicas que a gente realiza tanto na clínica e o que isso trouxe de benefício na minha vida para conseguir alavancar tudo a fisioterapia esportiva que a gente tem hoje no estado do Amapá. Realizar programa de assistência fisioterapêutica para o atleta de competição, né, integrar a equipe multidisciplinar de saúde do esporte com participação plena na atenção prestada ao atleta. Quando a gente fala sobre essa situação toda, muita gente pergunta para mim assim, Diego, tu faz muito curso, como é que é e tal? Eu geralmente faço em torno de 7 a 8 cursos por ano, aí dependendo dos cursos eu acabo fazendo 5, 6, né, por ano. Então eu tenho aí uma trajetória de 10 anos de carreira, que eu venho todo ano fazendo essas atividades, fazendo cursos, tentando me aprimorar. Porque aqui, quando você fala em planejar, implantar, em realizar avaliações, acompanhamento, você tem que ter uma forma mais minuciosa de olhar o paciente, você tem que avaliar ele por um todo, não só aquele local da lesão, né? Quebrar aquela situação de que a dor é no joelho, vou tratar só o joelho, às vezes as lesões acontecem lá no ombro, que estão puxando cadeias cruzadas, que isso vocês vão ver depois. Então, dessa forma, durante todo esse projeto de vida, eu coloquei, senão eu vou estudar, sempre também deixando com que minha vida tivesse também uma grande importância, né? Não focava só apenas no estudo, mas também nos meus atendimentos, e com isso eu fui ganhando espaço, né? E aí a gente vai falar depois da história de como começou todo o meu projeto dentro da fisioterapia esportiva. Aí, um dos mercados de trabalho, como eu falei para vocês, nós temos os clubes, né, onde eu trabalhei também no Santos, daqui do estado do Amapá. Trabalhei durante 3 anos, fui tricampeão consecutivo, né, trabalhei nas Copas do Brasil, trabalhei nas Séries D, trabalhei nos campeonatos que o Santos pôde participar, e graças a Deus a gente fez um trabalho muito bom, né, a equipe da clínica também me ajudou muito, que é uma equipe que a gente criou, uma família, né, para poder estar dando condicionamento melhor para o atleta durante esse processo. As academias, que hoje a gente faz um trabalho de recuperação, né, como eu falei para vocês,
de nossos pós-operatórios, alguns pacientes que precisam fazer um trabalho de biomecânica com reforço muscular. Então, a gente atua inicialmente com o paciente e depois a gente acaba passando para alguns profissionais de educação física que têm a mesma ideia de trabalho e podem estar observando tudo isso e dando um direcionamento melhor para o nosso paciente. Nas escolas, fazendo trabalho, né, com orientação, com trabalho, às vezes, até de atendimento. Já me convidaram para várias escolas particulares para fazer atendimentos, melhora de performance da biomecânica do atleta, que querem investir mais nos atletas. Porém, hoje eu não tenho mais tempo. Né? Hoje, graças a Deus, eu tenho uma agenda que começa às 6 da manhã e, às vezes, termina meia-noite, todos os dias. É clínica, secretaria, paciente particular. E meus atendimentos vão até sábado, até às 3 da tarde. Então, hoje, eu não tenho tempo mais para isso. E é o que eu tenho feito. Eu tenho pegado os meus, que foram meus alunos, chamados para a clínica para trabalhar comigo, e tenho feito abertura, né, em outros locais para eles, indicação deles, para que eles consigam ter uma porta de mercado de trabalho e, ao mesmo tempo, consigo dar uma qualidade para onde eles estão querendo o trabalho da fisioterapia. E as clínicas, claro, né, a clínica hoje, Esporte Físico, foi a pioneira no estado do Amapá. A gente iniciou com um projetinho bem devagar e depois foi crescendo. E hoje, graças a Deus, é uma das clínicas de referência de esporte no estado do Amapá. Então, o mercado de trabalho amplo, né, onde, se você persistir, se você fizer com direcionamento, se você fizer com toda a tranquilidade, e, claro, bem aperfeiçoado, você tem paciente todos os dias, você tem paciente em espera, né, você tem paciente querendo ir procurando e até mesmo ficando na fila de espera para você fazer atendimento. Então, são locais onde vocês podem estar atuando futuramente. Quando a gente fala de prática esportiva, a gente fala de um esporte competitivo. Mesmo que seja aquele amador, ninguém quer perder. Todo mundo quer ganhar. E uma das coisas que eu friso muito aqui na Secretaria de Esporte, aonde houver CEDEL, onde houver Secretaria de Esporte, a CEDEL tem que estar com a equipe de saúde pronta. Porque a gente não sabe das eventualidades. Todo esporte, nem que seja amador, infantil, geralmente tem lesões. E às vezes as lesões podem ser sérias. E a gente tem que estar lá. Então, todo esporte, para mim, é competitivo. Mesmo que seja na brincadeira, ninguém quer perder. Vai bater uma bola ali no canto, ninguém quer perder aquela partida. Todo mundo vai dar aquele gaizinho no final. Isso são as piores coisas para a gente, na hora de atendimento, né? E esse esporte competitivo gera treinamentos desgastantes. Imagina um time de alto rendimento, onde esse time ele tem um tipo de trabalho que vá ter, né, processo desgastante, treino de manhã, de tarde, dependendo do processo. Às vezes tem academia incluído, depois vem um treino na parte de campo, na parte física, de tarde tem um treino tático. Tudo isso é desgastante. Então, acabou aquela situação de que o fisioterapeuta só atua na parte das lesões. A gente tem que atuar na parte de prevenção. Com tudo isso, com esses treinamentos desgastantes, o condicionamento físico, às vezes, piora. Mas piora por quê? Porque está faltando aquele trabalho preventivo, né? Que aí é a falta de orientação profissional adequada. Falta um fisioterapeuta para ter aquele olhar diferenciado. Ah, aquele atleta é lateral de campo, então aquele atleta faz um trabalho de biomecânica dessa forma, eu vou pegar e vou fazer um trabalho preventivo por causa desse tipo de lesões que mais acontece nos atletas laterais. O goleiro, né, o atacante, o ponta do vôlei, né, o líbero, então tudo isso são fisioterapeutas direcionados para cada modalidade. E isso a gente tem um contexto, uma visão de que todo processo da fisioterapia esportiva tem que ter um fisioterapeuta. E aí que vem uma parte da minha vida de novo. Aqui não se falava em fisioterapia esportiva. Aqui só tinha massagistas, né, dentro dos clubes. E eu fui diretor de hospital durante 2 anos. Após esses 2 anos, eu fui convidado para ser chefe da fisioterapia no estado. E aí, nessa que eu estive, vim para Macapá, eu acabei começando um trabalho também no Santos Futebol Clube. E, diante disso, a gente começou
a fazer um trabalho de reabilitação de um paciente de pós-operatório de joelho, de LCA, e com isso ele foi falando muito bem do trabalho da fisioterapia, perguntaram como é que era, o que que a gente fazia, e aí a gente mostrou um trabalho que vem desde o trabalho preventivo até a reabilitação, e aí eu fui contratado. Durante esse processo eu tive logo uma prova de fogo, que foi um atleta que estava com uma lesão de adutor. Já fazia 3 meses que ele não conseguia jogar, toda vez que ele chutava ele se lesionava, e aí eu tinha 15 dias para recuperar. Eu disse, meu Deus, né? Então, como é que a gente vai trabalhar aqui? Aí eu trabalhava de forma intensiva, de manhã, de tarde e de noite, dentro dos padrões também da reabilitação. Consegui, através de alguns equipamentos que eu vou mostrar daqui a pouco para vocês, que ajuda a gente a ter uma visão muito melhor, deixar de ser aquele só no achismo, ter um pouco mais de visão em relação ao paciente. E aí eu consegui fazer com que hoje, né, consegui entrar dentro do clube, e hoje todos os clubes de Macapá têm fisioterapeutas. Isso então foi um ganho para a gente, né, dentro da área esportiva, e graças a Deus hoje a gente tem expandido não só para o futebol no estado, mas também como para as outras modalidades. Então, é um ganho aí significativo que a gente teve. É uma parte da minha vida que foi muito boa e que eu agradeceria muito ao Santos por tudo isso. Os mecanismos de lesões no esporte em atletas praticantes, né? A gente tem muito paciente de academia que às vezes carrega muito peso, faz angulações erradas e que acabam chegando na clínica. Tem pacientes de atletismo, natação, dança, ginástica artística, lutas, né? A gente hoje também sou fisioterapeuta das lutas greco-romana, das lutas livres aqui do estado do Amapá, tênis, voleibol, basquete, futebol e vôlei, handebol. Tanto de forma traumática direta ou indireta, nós temos pacientes que acabam chegando à clínica, acabam pedindo para fazer um atendimento de emergência final de semana porque acabou de jogar. E quando eu entrei na faculdade, eu entrei como atleta, né? E aí vem uma situação de que nós não poderíamos reprovar. Então a gente tinha que estudar, eu tinha que trabalhar, porque era o que me sustentava. Então, e durante tudo isso, tinha que treinar. Os nossos treinos, geralmente, como eu era mais novinho um pouquinho, eu jogava pelo sub-20 e treinava no adulto para tentar conseguir uma vaga futuramente no adulto. Então, eu treinava de 6 às 8 e o treino do adulto era de 10 até 11h30, meia-noite às vezes. E isso era de segunda, quarta e sexta. Terça e quinta a gente tinha que malhar, então era de forma obrigatória, que era um trabalho de recuperação. E sempre a SEAMA deu sempre apoio a gente, sempre deu uma estrutura dentro dos padrões que ela podia dar. E o PIN, né? De novo, vem ele aí com uma parte do meu processo muito importante. A gente vinha com vários campeonatos, desde campeonato universitário, campeonato sub-20, estadual, campeonato principal, Taça do Brasil. Então, eu acabei jogando várias modalidades, vários jogos, e acabava me lesionando. E nisso sempre o PIN conseguia me tratar. E aí eu enchi o saco dele, PIN, me trata o mais rápido possível porque eu quero jogar. Eu quero jogar, e às vezes não era isso, eu não tinha ainda aquele entendimento, porque era no primeiro semestre, segundo semestre, não tinha aquele entendimento e tinha que ter mais um pouco de calma, né? Mas o engraçado foi que eu fui para fisioterapia porque eu lesionei o joelho quando eu fui fazer um treino num time de futebol, de Ipiranga, e acabei tendo uma lesão no joelho aqui. Aí eu fui para o centro de reabilitação. Quando eu cheguei lá, cego, bacana, todo mundo veste branco, trabalha igual um médico e tal. E eu não tinha, eu queria ser veterinário, né? Minha vontade era ser veterinário, cuidar de gado e tudo mais, porque meu pai sempre foi da fazenda, sempre foi um cara muito humilde, um cara que trabalhava com gado, trabalhava com mercado e podia fazer de tudo para dar o melhor para a gente. Então, disse, ah, vou ser veterinário. Nessa eu passei para fisioterapia e quando eu passei, disse, vou fazer fisioterapia porque eu fui recuperado lá pelo CREAP, um negócio igual médico, deve receber bem, né? E me enganei. Me enganei, mas de que a gente teve algumas perdas, né?
pela nossa própria classe, porque a nossa classe deveria ser um pouco mais unida. Mas hoje eu dou graças a Deus. Eu dou graças a Deus porque tudo que eu conquistei foi grande a fisioterapia. A fisioterapia é a minha vida, é o amor que eu tenho. Eu atendo meus pacientes, é o que eu digo para todo mundo. Tudo que vocês estão vendo aqui, esses mecanismos de lesões, eu tive em algumas situações. E isso me vem à memória de como eu entrei. De como eu entrei na faculdade, de como eu vim. Eu vim lá do Oiapoque, né? Do Oiapoque ao Chuí. E aí foi uma parte da minha trajetória. Eu sempre fui de jogar bola. E tive muitas lesões durante esse processo. E com isso tudo, a fisioterapia foi o que eu ganhei na vida. Eu procurei fazer fisioterapia porque eu me machuquei. Então, foi uma lesão de joelho que, claro, que eu nunca mais ia voltar a jogar bola. Eu chorava todos os dias, né? Então, durante todos esses anos da faculdade, a gente teve lesões, mas conseguia tratar. E aí são os mecanismos de lesões que eu estou falando para vocês. Quando a gente fala sobre alguns requisitos de conhecimento das três esferas da atuação da fisioterapia, a gente vai falar da fase primária, que é a prevenção de lesões. Que isso a gente não tinha aqui. A gente treinava, era treino forte, e treino pesado, e treino com carga. Não tinha nunca esse trabalho de prevenção de lesões. Então, a gente, depois que eu terminei a faculdade, estudei, procurei, junto com o Pim, antes dele ir embora, e começamos a fazer esse trabalho de prevenção. A fase secundária é o tratamento das lesões esportivas, que isso nós, como alunos acadêmicos, durante a faculdade fizemos muito, né? Hoje, os acadêmicos que fazem fisioterapia e estão no time de futsal do SEAMA, que hoje eu tô tomando conta junto com o Olivaldo, a gente está também atuando nessa parte de ajudar eles a entender essa situação de que não há só a prevenção, mas também o tratamento e como se tratar. A maioria, alguns trabalham não, estagiam na nossa clínica para ter esse entendimento de como avaliar, como atender, acompanha a gente no nosso atendimento. E a fase terciária, que é a manutenção da performance do atleta, é a prevenção de recidiva de lesões. Quando o atleta está bem, não significa que você vai ter que abandonar, mas significa que você vai ter que deixar ele para ver como um todo, né? Ver todos os atletas, mas não que você vai esquecer. E essa manutenção da performance do atleta, você ir lá, você vê que tá querendo dar uma prejudicada durante o processo do atleta, durante os jogos, você vai lá e faz um trabalho de prevenção, um trabalho de recuperação, para que você não perca esse atleta durante a competição. A gente teve muitas perdas durante os jogos, e isso, né? A gente depois conseguiu implantar essa manutenção junto ao preparador físico, junto ao técnico, então junto ao médico. Então a gente já tinha uma equipe formada no Santos, onde a gente conseguia ter uma conversa muito boa ao massagista, saber como é que tá, para o acompanhamento, para justamente a gente conseguir dar o melhor tipo de trabalho, que é justamente a manutenção e a prevenção de recidivas. Esse tá? Então, quando a gente fala sobre essas situações, a gente também fala das principais lesões ocorridas pela prática esportiva, né? Que aí tem as típicas, que são as contusões, lesões articulares, lesões musculares, né? Que é o que mais acontece em todos os esportes, e as atípicas, que são as lesões neurológicas e transtornos cardiorrespiratórios, né? Algumas situações, principalmente em futebol americano, acontece muita lesão neurológica, tanto que saiu um filme do Will Smith falando sobre isso, né? E que seria muito bom de vocês assistirem, e que fala um trabalho maravilhoso que acaba o médico fazendo, mas a fisioterapia também é uma importância muito grande. E aí, quando vem falando dessas principais lesões, eu lembro do trabalho que a gente faz nos jogos escolares. Eu trabalhei durante 10 anos, 9 anos, como voluntário dos Jogos Escolares aqui no estado do Amapá. Eu não ganhava um centavo. Eu era fisioterapeuta da Secretaria de Saúde, né, inicialmente contratado. Depois eu passei no concurso. E aí eu trabalhava como voluntário, porque eu amava esporte e tudo mais. E o meu projeto começou em 2011. Eu me formei. Em 2011 comecei meu projeto
nos jogos escolares e nós fomos para João Pessoa. Lá eu iniciei um trabalho com os atletas, depois a gente foi para Curitiba no mesmo ano, comecei outro trabalho. E em 2012 eu conheci uma equipe maravilhosa de fisioterapeuta dos jogos escolares, onde a gente fez uma amizade muito grande e aí a gente conseguiu dar um andamento dentro da fisioterapia esportiva. A gente conseguia, eu era fisioterapeuta do Amapá, mas estava jogando Amapá e Bahia e não tinha fisioterapeuta da Bahia lá, porque estava em outro jogo. E a gente conversou que a gente ia se ajudar. Ajudar se o um atleta da Bahia se machucasse, o fisioterapeuta do Amapá ajudaria, se estivesse na quadra. E assim depois passava a mensagem para ele avisando o que tinha acontecido. Ah, quando a gente tem uma equipe assim, a gente consegue dar um trabalho muito melhor para esses atletas, porque a gente consegue ver, a gente consegue saber como aconteceu a lesão, a gente consegue enxergar por um todo como você vai tratar o paciente ou como você vai prevenir com que esse atleta se lesione durante o processo de competição. Antes disso, a gente vinha fazendo um trabalho de acompanhamento, né, onde esse acompanhamento se dava perto da viagem, então não tinha tanta experiência com os atletas de estar, como é que era a lesão dele, o que que tinha. E aí, durante esses 10 anos, a gente veio aprimorando muito o trabalho, veio já colocando algumas situações para o atleta de acompanhamento da fisioterapia durante os treinos aqui em Macapá, né? Hoje a gente está com um projeto muito bom para a Secretaria de Esporte, que é de acompanhar os treinamentos das escolas campeãs aqui do estado, que irão viajar para os Jogos Nacionais. Então, a gente vai conseguir acompanhar agora os atletas de todas as modalidades esportivas escolares, para que a gente consiga dar um atendimento de qualidade, um processo de manutenção, um processo de prevenção. Só que isso a gente veio com um projeto. Qual foi o projeto? O projeto de trazer os alunos de todas as faculdades de Macapá para que eles consigam acompanhar e ver como é a fisioterapia desportiva que a gente faz. Não só o tratamento, mas como o trabalho de prevenção. E aí a gente fala das prevenções de lesões ocorridas pela prática desportiva. Nós temos vários equipamentos, né, que a gente vai usando, que a gente vai trabalhando com esses atletas. Nós temos superfície do local da atividade esportiva, né, que a gente às vezes precisa fazer um trabalho biomecânico, um atleta que faz um giro rápido, um atleta de campo, um atleta de futsal, um atleta de vôlei que precisa saltar pela ponta. Então a gente vê como é que é a superfície, como é que vai ser, como é que ele salta, se ele cai com os dois pés, se ele cai só com o pé, o que que isso pode dar, o que que isso pode ocasionar nele futuramente. As condições ambientais, os calçados adequados, saber se o calçado dele está ok para que ele não se lesione, não tenha entorse ou se está tudo, se tá alguma coisa prejudicando, né? Fazendo com que ele tenha uma pisada pronada, uma pisada supinada, que isso pode dar alguma lesão futura nele. As bandagens articulares, muita gente fala que artigos não funcionam, tem gente que fala que funciona e tal, mas é o que eu sempre digo aos meus pacientes, aos meus alunos. Não é a bandagem que vai fazer o seu tratamento. Você vai tratar, você vai fazer todo o processo de tratamento, e às vezes você vai finalizar com uma bandagem para dar uma certa segurança ao paciente. Não é ela que vai fazer o tratamento. Então, tem gente que acaba, às vezes, julgando por isso. Então, já fiz alguns cursos, né, que as pessoas falam, ah, mas não funciona e tal. E quando eu coloco a bandagem, o paciente. Antes da bandagem, eu faço algumas liberações, algumas mobilizações articulares e coloco. O paciente fala: Poxa, realmente alguma coisa está diferente, eu estou melhor. Por quê? Porque ele sofreu primeiro um tratamento para poder chegar à bandagem articular. Então, o trabalho de aquecimento: será se aquecimento e alongamento, como é que é? Hoje a gente tem muita controvérsia sobre isso, mas hoje, dentro do trabalho que a gente faz, a gente acaba não alongando ali próximo à atividade esportiva. A gente faz mais o aquecimento e faz um alongamento dinâmico, né, e deixa para o alongamento estático, geralmente de 2 a 4 horas antes, para tentar evitar o máximo possível de lesão, e graças a Deus tem dado certo. O treinamento adequado, cardiorrespiratório e muscular, né, os alongamentos que eu acabei de falar, e o cumprimento das regras esportivas. O fisiodiagnóstico vem com uma avaliação objetiva, saber sobre os exames complementares.
através de raio-x, ressonâncias, tomografias, exames de sangue, né, para saber o que está acontecendo com o seu paciente. A avaliação subjetiva, que é a anamnese, exame físico, inspeção, palpação, testes musculares e articulares, e a biomecânica, né, avaliar como é a biomecânica do atleta, o que que acontece com ele, como é que é o esporte, o que que ele, se ele chuta mais com o pé direito, se ele chuta mais com o pé esquerdo, se ele pula e cai só com o pé direito, que ocasiona uma sobrecarga no joelho e na lombar, se ele faz muita rotação, se ele faz exercícios inadequados. Então, a gente vai avaliar o paciente por um todo. Quando a gente avalia o paciente por um todo, a gente consegue dar um trabalho de condicionamento aí de uma forma muito melhor. E as medidas e avaliações para testes de atletas e praticantes de atividades esportivas, né? Como eu já falei, os exames laboratoriais, teste ergométrico, exames ocinéticos, né, para verificar a situação das forças musculares, a cinemetria, que é justamente para avaliar o paciente por um todo. Você consegue aí, através de uma avaliação 3D, que hoje a gente tem aqui a 2D em Macapá, para aplicar nos nossos atletas. A baropodometria, que é o que vocês estão vendo aqui através desses pezinhos, ele consegue te dar a forma que você pisa, a rotação de quadril, as fraquezas que tem da forma muscular, a estabilidade de equilíbrio, né? E a gente consegue mostrar ao paciente que às vezes o problema está na lombar, mas às vezes começa pela pisada do paciente. E a termografia, que é o exame aqui embaixo, do lado direito, né? Que ajuda a avaliar o paciente, onde tem alguns processos de lesões musculares mais inflamadas, a gente consegue mostrar para o paciente, deixar de dizer assim, ah, tá inflamado, tá doendo, tá isso aqui, e você mostrar ao paciente que realmente tem. O tratamento fisioterapêutico se dá através da eletrotermofocoterapia, cinesioterapia, terapia manual, que é o que mais utilizo hoje dentro da fisioterapia esportiva, e a reabilitação funcional, né, que a reabilitação funcional a gente trabalha por um todo. Quando eu estou chegando nessa parte aqui, eu estou chegando numa parte já praticamente de falar de todo o tratamento da fisioterapia esportiva. Mas aí o pessoal está perguntando, e a trajetória de vida? A trajetória de vida eu vou falar um pouquinho para vocês daqui a pouco, porque é um momento em que fala justamente sobre tudo que eu estou falando aqui para vocês é o resumo da nossa área. Para vocês entenderem o que eu faço, o que eu fiz, eu preciso primeiro mostrar para vocês todo esse básico da fisioterapia esportiva. Né? Então, a gente tem aqui vários tipos de tratamentos, mas eu gosto de trabalhar muito com terapia manual e reabilitação funcional. É o que a gente tem mais resultado hoje dentro da fisioterapia esportiva, né? E que a gente consegue recuperar um atleta de uma forma melhor. Existem também alguns equipamentos de eletrotermofocoterapia. Nós temos o Game Rage aqui no estado do Amapá, na clínica tem o aparelho, que ajuda a acelerar o processo de recuperação. Né? Nós temos o Compex, são equipamentos bem completos para se trabalhar, mas a gente dá ênfase muito na terapia manual porque a gente tem aquele contato com o paciente, vê o paciente está ali, sente que a gente está tratando de uma forma mais minuciosa, né? Deixar de ter aquela situação do choquinho, fisioterapeuta do choquinho, fisioterapeuta do da luz vermelha, ou fisioterapeuta daquele negócio que passa aqui só com gel, sair disso, sair um pouquinho dessa situação para que a gente consiga evoluir o nosso tratamento. E aí, quando a gente fala das vantagens, normalmente possui bom estado físico de saúde, motivado pela rápida recuperação com intuito de retornar à atividade sem restrição, possibilidade de atendimento imediato do atleta, minimiza respostas adversas, resultando em retorno rápido e seguro para a atividade esportiva, a realização do tratamento intensivo, interação do fisioterapeuta em vários períodos do dia e reflete em resultados positivos precoces. Então, quando a gente fala sobre isso, são atletas que a gente consegue recuperar de uma forma muito mais rápida. Né? Ah, quando a gente fala sobre isso, é justamente aquela situação que eu coloquei para vocês, que eu trabalhava de manhã e de tarde de noite para recuperar aquele atleta lá do Santos, para aquele, e eu tinha 15 dias. Se eu não conseguisse recuperar, eu não iria ficar. Né? Então, eu consegui recuperar ele, ele jogou e, graças a Deus, joga até hoje. Né? O paciente de pós-cirúrgico conseguiu também se manter. Mas é essa situação. A intervenção fisioterapêutica, em vários períodos, claro, de uma forma muito minuciosa de como você vai se trabalhar, você vai colocar o atleta de uma forma precoce, nos treinamentos, em competições. Mas isso a gente tem que ter muito cuidado para a gente não sobrecarregar demais a musculatura, fazer procedimentos. Aí eu vou fazer tudo só de uma vez, vou de novo fazer tudo só de uma vez, para ver se eu recupero. Você tem um seguimento para que você consiga evoluir o tratamento do seu fisioterapeuta.
do seu paciente. Aí vem uma parte final, né, uma parte que a gente vai falar agora sobre a minha, meu trajeto. Como eu falei para vocês, eu comecei a faculdade de fisioterapia porque eu lesionei o joelho e fui fazer um trabalho de reabilitação. Esse trabalho de reabilitação durou um período de 3 meses, e aí consegui me recuperar, voltei a jogar, e fiz um teste para jogar no Ceará. E aí um amigo meu, Celcinho, falou assim, Diego, bora lá fazer esse teste e tal, e para jogar no Sub-20. Aí eu fui, fiz o teste, passei, né, e aí comecei o trabalho. Então o Olivaldo veio, que para mim é um pai, né, chegou comigo, olha, você vai ganhar uma bolsa e tudo mais, para jogar aqui do Ceará, só que tem algumas obrigações, e durante toda a fase da faculdade, eu segui direitinho essas obrigações, segui o processo, e quando eu me deparei, terminou a faculdade. Quando terminou a faculdade, eu comecei a trabalhar, né? Comecei a trabalhar dentro de um setor de nefrologia, pelo estado do Amapá, como um contrato totalmente diferente da fisioterapia esportiva, mas nunca deixei a fisioterapia esportiva de lado. Mantive sempre o meu intuito de trabalhar nessa área, e daí por diante, mais uma vez, o Olivaldo veio ali, Diego, tem uma viagem para João Pessoa, mas é como voluntário. E aí eu comecei, mas está finalizando os jogos, eu queria que tu atuasse no final dos jogos. Não, sem problema, eu vou. Aí fui, comecei a atuar e tudo mais, comecei a trabalhar, e a gente começou aquele trabalho de formiguinha. 2011, 2012, quando foi final de 2012, a gente foi para Natal, e aí começar o trabalho do COB, né? Esses jogos que a gente participa são do Comitê Olímpico Brasileiro, que trabalha com a categoria escolar, de 12 a 14 anos e 15 a 17. E aí eles oportunizaram a gente com um curso para fisioterapeutas. Né? A gente foi para... Primeiro a gente foi para Londrina, passando 3 dias de curso intensivo com o Felipe Tadiello, que para mim é um fisioterapeuta de referência, né? Um cara sensacional. E depois a gente teve um outro curso em 2014 para 2015 com o Henrique Jatobá para fazer uma preparação para os Jogos Olímpicos de 2016. Mas ninguém estava garantido até lá. Durante esse processo, em 2012 para 2013, eu passei no concurso do Estado. E quando eu passei, me convidaram para assumir a direção do hospital de Oiapoque. Né? Lá vai eu voltar para a minha cidade natal. Para mim, tudo era muito novo. Então, poxa, eu vou. E aí eu fui. Quando eu cheguei lá, era uma casa, né, onde funcionava o hospital. E com a minha equipe, né, que eu não falo que fui eu estava na frente, mas sem minha equipe eu não conseguia fazer nada. A equipe do hospital de Oiapoque, maravilhosa, me ajudou, né, a gente foi chamando as pessoas, conversando, mostrando o nosso trabalho. Conseguimos inaugurar o hospital em 2014, que estava há 8, 9 anos sem inaugurar. E aí eu comecei a trabalhar, comecei a batalhar, mas antes disso, 6 meses após eu estar lá, a gente foi fazer uma remoção de um amigo meu que se lesionou na bola, e vamos trazer para Macapá. Na época ainda não estava como gestor, estava apenas como fisioterapeuta. Vamos trazer para Macapá, e aí nessa que a gente traz, a ambulância capotou. Eu tive um choque medular, onde os primeiros dias eu não conseguia mexer a perna, não conseguia mexer o braço, né? Tive um edema considerável na região de medula, chorava todos os dias porque eu pensava que eu nunca mais ia conseguir voltar a andar, e aí foi um aprendizado. Aí vem um irmão, um grande irmão meu, que foi também aluno do professor Pim, né? O Diogo Rodrigues, cuidou de mim de manhã, de tarde, de noite, quando ele podia, né? Pessoas ao meu redor cuidaram de mim. E após essa lesão, eu assumi a direção do hospital. Então, lá a gente conseguiu fazer um trabalho muito bom. Daí eu vim ser chamado para Macapá para assumir a chefia da fisioterapia, do Hospital Geral do Estado. E assumi durante todo esse processo. E também estava ali na Secretaria de Esporte, né, dando o meu trabalho de contribuição como voluntário.
nesse trabalho da secretaria, como voluntário, foi o que me levou aos Jogos Olímpicos de 2016. Através desse voluntarismo que eu fiz, foi onde eu conheci as pessoas conheceram meu trabalho, viram que meus atendimentos, junto com os meus colegas e amigos dos Jogos Escolares Nacionais, era um trabalho de excelência, um trabalho de seriedade, e a gente foi chamado para fazer parte dos Jogos Olímpicos de 2016, né, porque a gente estava sendo preparado para isso. Após isso, eu abri a clínica, né, a clínica Esporte Físio, junto com meu parceiro e irmão, o Berg, também que foi aluno do professor Pim, né, e eu tinha uma demanda enorme de pacientes, já não conseguia mais atender domicílio, então o médico chegou comigo e disse, poxa, monta uma clínica e faz desse jeito, tal, tal, tal. E montamos a clínica. No primeiro instante foi um medo danado, como é que a gente vai fazer, como é que a gente vai se virar, e hoje, graças a Deus, estamos muito bem. Além de ter feito parte dos Jogos Olímpicos de 2016, eu consegui também hoje fazer a parte de ser fisioterapeuta, né, desde 2011, dos Paralímpicos. Né, uma equipe onde o Beto, Ikegami, Marie, são as pessoas responsáveis no estado, conseguem fazer um trabalho maravilhoso, e a gente vem fazendo esse trabalho com eles junto desde 2011. E pelos Jogos Escolares eu fiz um trabalho, e com a seriedade de um secretário nosso, que hoje está na gestão, né, que junto ao governador me chamou, viu todo o trabalho que a gente faz pela fisioterapia esportiva, me chamou para fazer parte da Secretaria de Esporte de forma agora efetiva, né, ele disse, eu queria que você fomentasse um pouco mais sobre o seu trabalho, porque hoje falta ser visto aqui dentro da secretaria. Então, ele me colocou na Secretaria de Esporte como chefe e agradeço muito ao governador pela confiança, ao secretário também, que entrou juntamente eu e o secretário no mesmo período, e eu apresentei um projeto. Qual foi o projeto que eu apresentei a ele? Eu iria capacitar os alunos das faculdades para trabalhar nos Jogos Escolares do Estado do Amapá. Em cima disso, a gente iria fornecer, né, algumas passagens para saber se eles poderiam participar nos Jogos Escolares Nacionais. Antes de acontecer tudo isso, eu conversei com o pessoal do responsável do RH, né, saber se eles iriam aceitar com que essas pessoas fossem recebidas para poder atuar nos Jogos Escolares Nacionais. E aí deram positividade no projeto. Então, eu comecei nas faculdades. E vamos fazer assim, para não ficar pesado para ninguém. A Secretaria de Esporte banca as passagens de ida e volta dos seus estados. As faculdades arcam com as hospedagens e o RH ele vai arcar com o transporte interno e com a alimentação dessas pessoas. Resumindo, o voluntário iria de graça para os Jogos Escolares. A única coisa que ele iria ter que fazer era atuar. Atuar, se mostrar proativo, se mostrar que realmente entendia. Tinha critérios também para participar, tinha que participar dos meus cursos, tinha que fazer uma prova. E o secretário Rudinei deu maior apoio a esse projeto. Então, um projeto que foi iniciado no estado do Amapá, conseguimos levar 4 voluntários para Blumenau, nos Jogos agora de 2019. E o projeto foi muito bem acolhido, né, não só pelo Comitê Olímpico Brasileiro, mas também por muitos estados, e aí fizemos uma equipe, né, onde Amapá, Alagoas, que hoje, para mim, de referência, Ferreira, né, Rosivaldo Ferreira, Paraná, que é o Thiago, né, Rondônia, que é Mário e Fabrício, Valesca, do Rio Grande do Sul, e também tivemos Rezo do Maranhão nesse projeto aí que a gente formulou e levou para que todos os estados abraçassem esse projeto e tentassem para a gente conseguir fomentar em todos os estados. E aí sim dá uma qualidade muito maior
nos atendimentos que aconteceriam, né, nos jogos escolares de forma nacional, de jogos escolares de forma regional, de jogos escolares de forma municipal, estadual, porque a gente iria ter voluntários de fisioterapia. Começou com a fisioterapia e hoje a gente está crescendo, hoje a gente está com o pessoal de multidisciplinar de saúde, desde médico, desde fisioterapeuta, nutricionista, né, dá uma abrangência a mais a esses atletas, porque esse projeto foi tão comentado, tão bem recebido, que a gente conseguiu evoluir muito. Diante disso, a gente vem com algumas situações, principalmente com essas fotos. Essa foto aqui de cima, mostrando que o Amapá, ele conseguiu evoluir muito. Esses atletas, esses são atletas que durante os 3 primeiros anos batalharam demais para conseguir, né, chegar ao projeto, e a gente saiu lá como segundo melhor, e tivemos vários campeões, várias medalhas de ouro nesse projeto das lutas olímpicas. Aí, Jogos Olímpicos de 2016, a participação pelo Santos, nos Jogos Olímpicos, a equipe que tomava conta lá das arenas, e uma equipe de alunos que eu pude dar aula, né, de bandagens para ajustar tudinho. Isso é uma parte da minha história. Aí eu venho agora perguntando para vocês. Eu fiz a minha história, continuo trabalhando todos os dias. Agora eu, professor Pim, lá no futuro, quando ele estiver velhinho, que já está bem velhinho, né, pessoal? E eu estiver mais experiente, eu quero ver a história de vocês. Muito obrigado. E estou aqui para todas as perguntas que vocês tiverem, nas minhas referências. Rapaz, por que que você foi me entregar, pô? Que isso? Quando estou tentando aqui, criar coragem para atingir essa barba branca, você vai me entregar, moço. Bom, antes de qualquer coisa, Diego, nós temos aqui 3 questões que foram dirigidas a você e eu gostaria de fazê-las agora. A primeira Pode fazer. dela foi feita pela nossa querida professora Sônia, professora de hidroterapia. Ela perguntou a você, para falar um pouquinho sobre o papel da hidroterapia nesse processo de reabilitação esportiva. Você Sim. pode falar para a gente, por favor? Sim, ótimo. É assim, o processo que a gente tem da fisioterapia esportiva dentro da hidro, principalmente com joelho, coluna, né, tornozelo, antes do paciente, durante o processo que ele está com os pontos, que fez o processo de pós-cirúrgico, ou até mesmo de forma inicial, a gente gosta muito de levar para a sala, mas depois a gente leva para a piscina, para a gente começar o trabalho de biomecânica, o trabalho de instabilidade e estabilidade com ele dentro da piscina, sem causar muito impacto articular. Isso a gente tem um resultado muito eficiente, né? Hoje até estava conversando com uma paciente mais cedo, que ela fez mais cedo, que ela fez uma cirurgia de hérnia de disco, né? E está com 1 mês e pouco, agora que ela está entrando no processo de recuperação para biomecânica, justamente para fazer uma caminhada, início de uma corrida. E aonde que eu vou fazer? Na esteira, no chão ou na piscina? Eu vou fazer na piscina com ela. É um trabalho importantíssimo para que eu consiga evoluir sem ficar muito tempo parado, né? Então, eu consigo dar um atendimento de qualidade muito maior, consigo acelerar o processo sem que ela fique aí 3 meses esperando para fazer um trabalho de caminhada, um trabalho de atividade esportiva. Obrigado. A próxima pergunta é da Andressa Brenda. Ela perguntou, Diego, se você recomenda o uso da terapia de contraste e se recomendar em que situações? A terapia de contraste, a gente acaba utilizando em algumas situações assim. São poucas as situações, né? As situações que o paciente às vezes precisa fazer um trabalho de mobilização, mas hoje a gente tem eficiências muito melhores. Vamos dizer, a bandagem rígida, dependendo das mobilizações que você quer fazer, você faz mobilização para travar a articulação, mas ainda assim dá uma certa mobilidade. Você quer utilizar a bandagem elástica, dependendo da bandagem elástica, você faz com que esse paciente tenha uma melhora, mas ao mesmo tempo tenha a mesma mobilidade, né? Então,
Hoje eu já não uso mais a terapia de contraste. Eu gosto de utilizar muito mais as minhas mobilizações do que realmente a terapia de contraste. Nós vamos fazer a pergunta da Anne Christine. Ela sim, fez a colocação. É sabido, Diego, que em atletas de alto rendimento, atletas profissionais, o trabalho de fisioterapia tem que ser meio que a toque de caixa. Você tem que devolver esse atleta em condições de trabalho o quanto antes. Aí ela fez o seguinte questionamento: isso se aplica aos famosos atletas de finais de semana, aqueles atletas que não são atletas profissionais, são os atletas em busca de um melhor condicionamento físico, ou funciona de forma diferente a de um atleta profissional? É muito diferente, né? Então, para a gente ter aquela situação do Santos, onde eu tinha que reabilitar o atleta de forma mais rápida, já. A gente teve, às vezes, diferença de 5 dias para reabilitar um atleta que teve entorse de tornozelo. Claro que ele não vai chegar 100%, mas um atleta que é principal, que ele vai ser um atleta diferenciado dentro de campo, mesmo estando lesionado. A gente faz as mobilizações, né, para tentar fazer com que ele volte. Só que antes de a gente liberar, ele é colocado na lista dos atletas, se ele tiver pelo menos em torno de 80%, mas antes de liberar ele para entrar em campo, um fisioterapeuta, né? Eu sempre faço isso. Vou lá, faço um treinamento bem específico do que ele vai fazer do jogo, saber se ele vai sentir desconforto, saber se ele vai sentir dor, se ele vai mostrar alguma claudicação. E se ele fizer isso, eu acabo não liberando na hora do jogo, junto com o médico. Já os atletas amadores, a gente não tem essa situação de que a gente tem que fazer o mais rápido possível. Eles querem que a gente faça dessa forma, não, bora, quero voltar final de semana agora, igual como um atleta chegou ontem para mim, olha, eu me lesionei, já posso jogar final de semana porque está acontecendo os jogos da OAB, né, dos advogados aqui do estado, e tem muitos times dele, tanto que foram segundo lugar no Mundial da OAB, livre, e aí, não, quero voltar, quero voltar, quero voltar a jogar, só que aí eu explico para ele que o trabalho dele é muito mais importante do que um jogo hoje. O trabalho que ele quer é qualidade de vida ou é ser um atleta profissional? Aí eu jogo um pouco mais de realidade da vida dele. Eu converso com o paciente para mostrar a realidade que ele tem. Você quer se lesionar e passar 6 meses parado, ou você quer passar 1 mês parado e passar 6 anos jogando, né? Então, eu jogo muito choque de realidade e eu sou muito sincero com meus pacientes, porque é isso que dá realmente resultado. Eu converso muito com eles, explico muito para eles. Tudo de Perfeito, procedimento. Diego. Lembra, coisa que a gente lembra, o condicionamento físico de um atleta, ele jamais será igual ao condicionamento físico de um atleta de fim de semana, de uma pessoa que faz atividade física por conta de um melhor condicionamento físico. O atleta, mesmo que aposentado, a estrutura física dele jamais voltará a ser igual ao que era antes. Então, Sim. o trabalho será diferente, a fisiologia é diferente, os recursos utilizados serão diferentes também. Uma pessoa que não tem início a sua profissão, uma estrutura diária, condicionada, acompanhada, ela não pode querer um tempo de recuperação semelhante a de um atleta profissional, de um jogador, senão teremos problemas graves. Às vezes a premissa do condicionamento rápido não funciona nem para os atletas profissionais. A gente lembra, né? Talvez não seja ainda da época de muitos, você ainda era um garoto, né? Porque aconteceu do Ronaldo, fenômeno, né? Foi feito um processo de recuperação a toque de caixa e no fim ele entrou em campo no primeiro jogo, sofreu uma lesão pior, ficou mais tempo ainda parado para se recuperar. Perfeita a sua colocação. Olha, Diego, estão saindo mais perguntas aqui. A Andressa Brenda fez mais uma pergunta. Ela pediu para você falar um pouquinho sobre a sua experiência com o derrame articular nos seus pacientes, o que você poderia falar. Em relação ao derrame articular, a gente tem tratado muito com muita mobilização, né?
A gente tem feito muita terapia neural, feito muita liberação miofascial. Hoje tem uma liberação chamada liberação miofascial de Wolff, que é dado pela GG, da Seleção Brasileira de Ginástica, e pelo Felipe Tadiello, que é o fisioterapeuta da Seleção Brasileira de Basquete, onde eu pude trazer o fisioterapeuta, o Felipe, aqui em Macapá, para dar curso para a clínica, né? E a gente tem conseguido mudar a parte estrutural muito no processo do edema. Esse derrame articular impossibilita muito de fazer algum tipo de movimento da articulação. Nessa situação toda, a gente utiliza muito Wolff, muita liberação, para que a gente consiga evoluir com esse paciente. O tracionamento, nesse momento, eu não considero algo bom. Eu considero algo como se fosse assim mais de estabilidade nesse paciente. Eu faço muito trabalho de bandagens, né, para ele não chegar achando que ele conseguiu ganhar uma amplitude, ele vai fazer em casa da mesma forma. Então, faço um pouco mais de estabilização. A gente usa muito a hidro para que esses pacientes consigam dar uma evoluída, porque ajuda a fazer um processo de drenagem, mas também utilizo muito o Game Rage. A gente coloca em 1 grau Celsius, né, faz uma compressão com o Game Rage, e a gente consegue evoluir de uma forma muito mais rápida. Porque a bolsa de gelo, quando a gente coloca no paciente, ele faz uma penetração muito superficial, até mesmo o próprio gelo. Se você usa esse equipamento, depois você vai ver, é um equipamento que consegue envolver 360 graus de forma a 1 grau Celsius. Então, a gente consegue envolver toda a articulação. Estou falando de joelho, mas a gente pode trabalhar em pé, quadril, pode trabalhar em ombro, tá? E consegue envolver, e isso consegue dar uma melhor qualidade de atendimento e diminuição da dor de forma muito rápida a esse paciente. Perfeito. Diego, a gente tem a participação aqui do querido professor Cesimar. Ele mandou uma pergunta para você. Dentro de um clube esportivo, de quem é a decisão principal em afastar de uma partida um atleta? O fisiologista, o fisioterapeuta, o médico ou o treinador? Assim, pela minha experiência profissional, tá? Infelizmente, a gente não tem toda essa equipe dentro de um clube de série D, das séries daqui que a gente trabalha, né? A gente tem um massagista, a gente tem um médico que atua, o fisioterapeuta. O fisiologista, geralmente, é o professor de educação física que está lá como preparador físico. Alguns são fisiologistas, mas são poucos. Então, quando era para se afastar, e o técnico, né? Quando era para se afastar, geralmente o técnico chegava comigo, né? O médico ele ia lá, quando a gente acionava ele, ele chegava comigo e falava: olha, o atleta está lesionado. Então, a gente ia fazer a avaliação. Se algo fugisse a mais um pouquinho da fisioterapia, a gente encaminhava para o médico, solicitava o parecer do médico. Mas toda vez que a gente ia fazer afastar o atleta de alguma competição, nós sentarmos sempre com um preparador físico, com o técnico e com o médico. Era uma conversa para colocar todas as situações, desde a área médica até a área do técnico. Ah, o cara é o nem, vamos dizer que é um jogador, né, o melhor jogador e do clube. Mas é um cara que se perder ali, tiver fora do campo, desanima todo o time. Só que aí vem uma situação. Será se nesse momento o clube vai se colocar para pagar toda a despesa de um atleta que pode ter uma lesão pior? Será se isso é o que o atleta quer? Colocar o risco desse atleta ficar fora de uma competição? Então a gente tem essa conversa para poder fazer a liberação. E hoje, graças a Deus, os clubes têm feito muito isso. A participação do fisioterapeuta e do médico para fazer esse tipo de liberação junto com o fisiologista são essenciais. Geralmente, o técnico, ele ouve muito essa parte médica para poder ele tomar a decisão. Mas, graças a Deus, a fisioterapia tem evoluído muito para estar junto ali, para estar tomando essas decisões. Não é mais só do médico, não é mais só do fisioterapeuta, não é mais só que o técnico quer colocar ele para jogar. Hoje existe uma equipe para poder realmente liberar. Existem situações e situações, né, que acabam não ouvindo, mas isso às vezes é uma conversa entre técnico e atleta que acaba frustrando a equipe médica, né? Então,
mas são coisas, sim, que acontecem em um em um milhão. É legal a gente ouvir isso, porque isso reflete o trabalho multidisciplinar e o respeito entre os membros da equipe. Né? Sim, sim. Não tem aquele quem manda e os outros quem ouvem e fazem calados. O trabalho sim. bom dentro da saúde, independente da área, quer seja na clínica, no hospital, num clube, é o trabalho em equipe. É isso Sim. que funciona. É uma engrenagem. Pessoal, vamos aí, a gente vai chegar à reta final. Quem tiver alguma questão a fazer, faça. Coloque aí no chat, a gente faz a questão para o Dr. Diego. Olha, Diego, eu vou falar uma coisa. Não sei se você está acompanhando, se para você aparece o chat aí, mas a sua palestra recebeu muitos elogios. Tá? Ah, eu agradeço. Assim, para encerrar esse momento, eu queria, enquanto você relembrava o teu passado, a tua trajetória, eu lembrava também do meu passado, a minha trajetória. Eu voltei 14 anos no tempo, lembrando quando eu desembarquei em Macapá e entrei pela primeira vez na turma de vocês. Né? Eu lembro da tua cara, lembro da cara dos seus parceiros até hoje, Diogo, Berg, né? Eu falava, a gente chama ele de Berg, porque se eu fosse falar o nome completo dele, eu perdia 10 minutos na chamada só para chamá-lo. Né? Isso é verdade. Moacir, o Armando também, né? Sim. O desvio da curva de Gauss. Só que é uma coisa que eu falo, tirando o Armando, que sentava lá raspando o braço na mesa do professor, vocês não eram aqueles famosos nerds, né? Não. Você falou que você tinha que cumprir as normas que o Olivaldo te passava para manter a bolsa da faculdade, se manter no time do SEAMA, e eu tinha um trabalho imenso para fazer você cumprir essas normas, né? Os seus amigos não ajudavam muito você, não, né? Eu tinha que fazer uma geral nos três lá no fundão. Mas eu Tá. lembro até hoje. Quando você queria falar comigo no final da aula, eu falei, aí vem, né? O que que eu ia esperar do cara que na minha segunda aula prática de fisiologia me botou um apelido que até hoje me conhecem como ele, né? É isso aí. Aí você veio contar da sua história, que você tinha se machucado e você precisava estar bem. Porque no teu caso, perder um jogo por lesão não era opção. E hoje eu posso te falar, porque eu não sou seu professor, hoje eu não sou mais um colaborador do SEAMA, você hoje também não é mais aluno, mas também naquela época a gente tinha uma tremenda dificuldade. Você lembra que nós tínhamos normas rígidas naqueles laboratórios para usar depois do momento da aula, e você sabia que a professora que controlava com mão de ferro, porque inclusive ela foi sua professora também, né? Sim. E eu, caramba, não posso deixar esse moleque na mão. O que que eu vou fazer? Aí que eu fazia, né? Terminava a aula prática, voltava teus colegas tudo para correr. Aí eu falava, não, esses pilantra aí hoje vão fazer hora extra aqui, que eles fizeram uma aula muito ruim, né? Aí eu segurava teus colegas lá pra gente disfarçar e eu consegui te atender sem dar problema para ninguém. E eu lembro quando você chegou para mim falando que você ia para academia ganhar um pouco de massa, me perguntando da carnitina, né? Eu te Sim. orientei naquela época. Aí você não ouviu bem minha orientação. Depois eu todo aquele quiproquó, eu preocupado, cadê aquele pilantra que sumiu da aula? Teus amigos chegaram um dia, chegaram, abriram o jogo, falaram que a coisa não estava boa. Puta que pariu, moleque. Mas assim, Diego, brincadeiras à parte, você começou a ver a seriedade do negócio, inclusive sentindo na pele, e você
foi progredindo. Aliás, toda aquela turma lá progrediu, né? É, eu só deixei de falar assim porque é uma situação que me deixa muito... me comove muito, né? Meu pai morreu em 2005, quando eu ia começar a faculdade em 2006. E antes dele morrer, ele soube que eu tinha passado em fisioterapia. E aí você me ajudou muito no início da faculdade, porque a minha vontade era sempre de desistir, né? Então, foi uma pessoa que eu tenho um grande prazer de ter me ajudado, porque Diogo também foi uma pessoa sensacional, junto com os meninos, porque não foram vocês que... vocês não fizeram eu desistir da faculdade. E graças a Deus não desisti. Então, por isso que hoje, essa camisa aqui que eu estou vestindo vai ser como um presente seu, para agradecer por tudo que você fez por mim. É, Diego, eu lembro que realmente antes que você chegar aqui no chutar o pau da barraca, eu falava, o negócio não é fácil. Lembra que eu te falava, hoje eu estou aqui, mas até eu chegar aqui também, eu dei muito murro em ponta de faca. Sim. Larguei minha cidade, minha família, 4 mil quilômetros de distância, para estar lá com vocês, em busca do sucesso. E assim, bem na época que você estava se formando, eu saí de Macapá, e aí comecei a acompanhar a distância o sucesso, não só de você, mas também dos meninos. Sim. E cada vez que eu via suas notícias, suas fotos, quando você entrou no Santos, quando você começou a trabalhar pela secretaria, quando você começou a entrar na SUNAF, participar das atividades do time paralímpico, né? E depois ver quando você entrou para o time olímpico. Aí eu vi que realmente meu diploma valeu a pena. A escolha que eu fiz há 15 anos atrás de abandonar a clínica, me dedicar à docência, porque eu achava que multiplicar as mãos de que iam devolver a vida às pessoas seria mais válido do que usar as minhas mãos para devolver a vida às pessoas. E eu te trouxe aqui hoje, Diego, para falar que, vendo você, eu ainda acredito no meu trabalho. Quando eu acordo de manhã, às vezes sem tesão de continuar, por conta dos problemas, por conta das adversidades, da desvalorização, pensando em pessoas como você que saíram lá de baixo, estão onde estão hoje, é que eu levanto da cama, me arrumo e vou para mais um dia de trabalho. Eu queria falar para todos vocês que eu trouxe esse cara aqui hoje, não apenas pela expertise dele, não apenas por hoje ele ser o fisioterapeuta da seleção olímpica, não por hoje ele ter no plantel de pacientes dele o governador do estado do Amapá e família. Quando ele chega no nosso grupo privado falando, gente, cheguei agora, estou atendendo o patrão, e a gente sabe quem é o patrão, né, Diego? Ou a patroa também. Eu quero que vocês vejam esse rapaz, que ele é novo ainda, o velho aqui sou eu. Esperem-se, dificuldade todo mundo tem. Problema todo mundo tem. Nada na vida é 100% mar de rosas. Mas esse cara passou por muito problema. Ele queria jogar tudo para o alto. Ele não desistiu. E hoje ele está onde está. Então, Diego, é o que eu falo. Você não me deve nada, meu querido. O meu trabalho é apenas mostrar a porta aberta. Às vezes, mandar vocês olharem no buraco da fechadura. E, às vezes, também, acertar um pé na bunda de vocês para ajudar vocês a passarem a porta. Mas esse é o meu trabalho. Quando vocês passam a porta, é com vocês. Meu trabalho é esse. Orientá-los a fazer o melhor possível pela responsabilidade que vocês vão ter. E cada um, em sua área, em seu conhecimento e sua escolha, fazer o melhor.
E quando eu vejo um exemplo como você, é o que eu falo. Aí é o que me dá tesão de sair da cama de manhã e fazer o meu trabalho. Diego, em nome do Unicerrado, gostaria de agradecer a sua participação. Infelizmente, no ano passado, até por conta dos seus compromissos profissionais, você não pôde estar aqui com a gente presencialmente, e por conta da pandemia esse ano, o nosso encontro foi virtual, mas eu espero que o quanto antes essa loucura que atingiu o mundo termine, e que você esteja aqui conosco. Porque eu não acho, eu tenho certeza que você tem muito a acrescentar para essas crianças que estão aqui. E realmente, pessoal, o que o Diego disse lá, daqui a pouco ele vai estar na minha fase, um cara mais maduro, um cara referência mundial, que ele já está chegando lá, e eu vou estar velho, caduco, mais do que eu já estou, que vocês sabem, né? Eu já era caduco na época deles, hoje estou mais, né? Talvez já esteja achando que eu sou Napoleão Bonaparte, mas onde vocês vão estar, tá? Eu espero, não sei se eu vou ter ainda cognitivo para reconhecer isso, ver vocês aí no lugar que ele está hoje. E eu queria agradecer especialmente a presença de uma visita ilustre, Diego, o doutor Diogo Rodrigues Martins, que está aqui nos prestigiando também. Diogo, que eu não sei porquê, nunca me contaram a história, o nosso famoso Marrone, né? Marrone. Isso eu vou falar que é a cidade do Marrone aqui do lado. Obrigado, Diogo. Diego, obrigado pela tua presença, meu querido. Você eu hoje que abriantou o nosso evento. Meus queridos alunos, meus queridos colegas, de trabalho do Unicerrado, obrigado pela presença. Daqui a pouco nós teremos a palestra Dr. Felipe, osteopatia pediátrica, tá? Então, não percam a continuação da nossa semana de fisioterapia. Muito obrigado e até mais. Diego, muito obrigado, meu querido. Eu que agradeço a todo mundo que estava participando aí e quero deixar aberto, né? Se precisar, a gente vai dar curso aí para dar uma agilizada no pessoal e quem tiver interesse é só procurar o PIN, que a gente fala um pouco mais desse projeto que a gente fez da fisioterapia esportiva para trabalhar em âmbito nacional como voluntário nos Jogos Escolares. E estou aberto a tudo aí para estar ajudando todo mundo, principalmente a fisioterapia esportiva do Brasil. Abraço, fique com Deus e espero ver vocês aí no meu lugar futuramente. Até mais, pessoal.